gaguejo respondendo. Ouvido fechado, coração apaixonado e o sonho de moleque que tá quase sendo realizado. Beleza, pessoal? Seja bem-vindo ao canal. Vem fazer parte da família. Já desce aquela famosa voadora no like. E se puder estar compartilhando esse vídeo nos seus grupos e redes sociais com todos os seus amigos. Aí o Magrão fica emocionado e aplaude você de pé. Não esquece aí de estar ativando o sininho para estar recebendo todas as notificações e ficando por dentro de tudo sobre o ETS2, beleza? Bora compartilhar os canais parceiros aí como de praxe. O link dos canais parceiros se encontra aí na descrição deste vídeo, então visite os canais, olha os seus conteúdos, se tá gostando, já se inscreve e senta a voadora no like, pra tá fortalecendo os canais parceiros aí do Magrão. Sem mais delongas, porque o tempo urge, a sapuca aí é grande. Bora tá falando aí, rapaziada, sobre esses mods inéditos aí, mods inéditos aí no ETS2. Simplesmente sensacional, rapaziada. Já agradecendo e fortalecendo aí o canal do Toretto Gamer, que foi o que é o criador aí dos mods, beleza? Então meu salve aí e meu abraço aí, tem meu voto, hein? Rapaziada, estamos nada mais nada menos aí com esse Mercedes-Benz inédito, hein? É o tal do LS1634. Chique, hein? No tanque da Scania. Aí eu dou valor e valorizo, hein? Fala baixo. Eu vou estar falando um pouco dos opcionais aí que eu coloquei nesse Mercedes aí, beleza, rapaziada? Estamos aí, ó, no LS1634. Temos ali as quatro marias ali, os foguinhos no degrau, né? Você tá doido? O degrau ali junto já com a chineleira ali, ó. Aí ficou top, hein? É, na letra O, beleza? Vocês estão acendendo aí o foguinho. Estamos nas rodas aqui Alcoa. O link na descrição aí das rodas, beleza? Vai estar assim, ó, rodas usadas. Aí você vai saber que essas que eu usei, beleza? Se liga nesse para-choque envolvente aí, rapaziada. Se eu não me engano é do 1938. Esse para-choque foi adaptado aqui. Ficou chique do bacana, hein? Você tá doido, migão? Ou do 1938 ou do 1934. Mas eu sei que ficou chique, hein? Ficou estilo verdureiro. Você tá doido, migão? Fala baixo. Aqui também, rapaziada, esses faróis aqui não é xenon, mas sand, beleza? Nada que você dê meia luz ali e acender a luz alta, ó. Se liga. Vai acender também.
Vamos subir aqui, tem uns adesivos ali do Cristo, né? Se liga. A bandeira ali da GFM, 19, é 39 AM. É um Mercedes aí qualificado, hein, rapaziada? Até o Goiás, hein? Você tá doido, migão. Vamos subir aqui pra gente tá mostrando aqui as cornetas. As cornetas ali, ó. Chique essa buzina, hein? Ali temos ali o nosso Max Clima ali da Beppo. Temos aqui, rapaziada, nosso defletor aqui, a tal da asa, né? E temos o defletor lá em cima também, se você quiser tá colocando. Essas antenas aqui ficou top demais, com as pontas tortas lá em cima, ó. Se liga. Temos janela aqui, rapaziada, duas janelas aqui na parte de trás aqui do Mercedes. A escada ali da Beppo. Ali o filtro ali do Max Clima. E aqui, rapaziada, o nosso tanque da Scania, hein? Você tá doido que foi adaptado. Ficou chique, hein? Você tá doido, migão. Fala baixo, hein? Tamo nos dois diretão aí, Alcatrão do lado de cá, né? Formato em L. Vocês sentiram a pressão do diretão, hein, rapaziada? Aqui estamos nas rodas também, Alcoa, né? Lá aqui da frente eu tô usando a pintável para dar aquele destaque. Se liga aí, as porcas charadas. Essa porca charada, rapaziada, faz parte do pack de rodas do Lucas Santana, beleza? Só na Steam, beleza? Os pneus Goodyear é o que liga. Aqui também estou usando as porcas charadas. Esse cubo aqui, ó, se liga, que cubo top. Também faz parte aí do pack de rodas do Strike. Tipo, tem umas pontas nele ali. Ficou chique, hein? Litoral Sul é o que liga. Litoral Sul Transporte. Vai sendo nosso lameiro. E tem uma luz ali, rapaziada. Quando faz o engate da carreta, né? É um caminhão aí qualificado até o Goiás, hein? Você tá doido, migão. Se liga aí, como eu falei, o tanque da Scania, que foi adaptado aqui. Mano, sem comentários aí, o MB mais top aí do ETS. Vou partir para o interior, que é o que liga. É um interior aí qualificado demais, rapaziada. Bem clarinho. Temos essa seladona aí, ó. 2 de 15, estralando. Nosso PX ali. Eu não mostrei o letreiro. Vou voltar lá por fora e tá mostrando esse letreiro. Ele é original do caminhão, beleza? Ele faz parte do caminhão. É um acessório, então não é o que eu sempre venho apresentando aí. Beleza, rapaziada? O ronco é aquele ronco lá que vocês viram, né? Se liga. Fala baixo, hein? Você tá doido, Miguel? Ixi, Maria. Aqui eu saí na câmera zero aqui. Se liga. Que eu vou estar mostrando aqui o letreiro que eu falei, né, rapaziada? Esse letreiro aqui, ó, já é do próprio Mercedes. Quitadosa Santa Luzia. Eu não sei o que significa, mas é algum significado aí que o cara colocou, beleza? Temos esse adesivo aqui do Charada também. E esse daqui, hein? Hackeado até o último aqui. O guarda tá. Deve estar embaçando aqui porque o negócio tá hackeado, hein? Rapaziada, partir aqui pra nossa granel. É uma granel aí, chassi librelato. Se liga. Eu percebi que ela tem um negocinho aí quando você tá vendo no DirectX 11. Ela dá uma brilhada e depois volta. Porque eu tô no DirectX 11, beleza? Mas funcionando normal, não trava o jogo, não acontece nada. Mas eu creio que tem um negocinho aí de textura aí pra ser reparado aí no DirectX 11, beleza? Mas funcionando perfeitamente. E ela é, vocês viram quando eu cheguei lá no SEASA, eu tava de tampa baixa, depois só levantei a tampa. Lona ali, uma lona preta, né? Estamos carregada aí de cebola. Se liga aqui no detalhe, rapaziada, né? Aí nas especificações, nos torques, nas taras que ela pode carregar os pesos. E os facão aí que foi adaptado, tipo, mano, real mesmo. Se liga. Pensa aí, ó, nas molas.
Você tá doido, bigão? Esse é os facão chamado mola, hein? Aí dá pra arquear o tanto que o cara quiser, hein? É, pra mim ficou top demais, rapaziada. Nem muito, nem pouco, hein? Ficou no grau. Chique demais. Estou usando aí também as mesmas rodas do truque lá. São as Alcoas cromadas, beleza? Tamo num lameirão aí que são dois lameiros, né? TRA, acho que é Lucão, deve ser isso aí mesmo. Temos um foguinho aqui atrás também nela. E ela tem, acho que se eu não me engano, quatro tipos de cargas lá, rapaziada. Tem peças de trator, tamanho no puxo da cebola. Parece batata, né? Mas é cebola. Lá na hora de você escolher. E temos na lona baixinha, na grade baixinha, lonada com caixas plásticas de Ceasa em cima, beleza? Estamos ali nosso corotinho, né? Aqui nossa cozinha. E é o que liga, rapaziada. É o conjunto aí da semana. Espero que vocês gostem. Conto muito com o apoio de vocês para fortalecer aí esse canal e esse vídeo, beleza? Senta voador no like aí, rapaziada. Sem dó, entrou no vídeo. Se você não é inscrito, já se inscreve para poder estar fortalecendo nós aí, que é o que liga e é o que vem, né? Nessa semana e muito mais aí pra gente. Lembrando que tem previsão para atualização oficial 1.36, tava marcado para dia 5, rapaziada, agora de dezembro, né? Se sair, logo em seguida já libero aí a Scania Highline, a Scania dos inscritos aí tão esperada, reformulada, chique e bacanizada, hein? Fala baixa aí, eu dou valor e valorizo, hein, rapaziada? Conto muito com o apoio de vocês, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Magrão, fique com Deus. Até mais, garotinhos!